Olá, sejam bem-vindos a mais uma live, mas antes da live começar, eu venho trazer os recados da agenda do espaço para vocês. Começando com a Live dos Mortos, que acontece através do YouTube ao vivo todo último domingo do mês. Sinuê também trabalha com regressão de memória e regressão de vida passada. Se você quiser marcar uma consulta, basta você ligar no 011-2687-0743 ou através do WhatsApp. Trabalhamos também com reiki, cromoterapia, florais, mapa astral, tarô e runas. Para maiores informações, 011-2687-0743. Estamos em todas as redes sociais, Facebook, Instagram e YouTube. Isso é pra te levar me ler, pra te lembrar do Badawê, pra te lembrar de lá. Isso é pra te levar no meu terreiro, pra te levar no candomblé, pra te levar no altar. Isso é pra te levar na fé, pois Deus é brasileiro. Muito obrigado, Axé. Muito obrigado, Axé. Muito obrigado, Axé. Me ilumina, mirim, urumilá, na estrada que vem a cotar. É uma leme, quem tem santo é quem tem. Quanto mais, pra quem tem outro, missão e paz. Quanto mais, pra quem tem ideais e os orixás. Quanto mais, pra quem tem outro, missão e paz. Quanto mais, pra quem tem ideais e os orixás. Joga as armas pra lá, joga, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, faz a festa. Joga as armas pra lá, joga, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, faz um samba. Joga as armas pra lá, joga, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, traz orquestra. Joga as armas pra lá, joga, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, faz a festa. Miúdo um poré babá. A tia é a tia é miúdo. Ogum, Anigem, Candioru, Monchócio, Urubu, Golani. Ô, Corinho de Sale! Como o segundo Bagugi, Urubilé, que é bando negura, Jebola. Ossan, Belo Dia, Sacre Crere. Olô do Mare. É Lossi! É Lossi! Caum, Gitolu. Odo, Axé, Odo, Axé, Odo. Minha gente, bom dia, muito bom estar na sua companhia esse domingo maravilhoso com essa música fantástica, né? Puxa vida, Ana Lúcia, bom dia. Bom dia, a gente já começou o domingo bem, né? Nossa, que música, não? É que hoje é um dia especial, né? Hoje é dia das mães. Então eu queria felicitar toda mãe. Exatamente. E todo pai que é mãe e toda mãe que é pai. Exatamente. Né? Antigamente, é interessante que antigamente a mulher... Há 50 anos atrás, a mulher não votava, a mulher, praticamente as pessoas que eram uma sociedade machista, diziam que a mulher era só para ficar em casa, né, cuidando de filho, e graças a Deus isso mudou. Né? Claro que tem alguns exageros, mas isso mudou hoje. Hoje a mulher é reconhecida em quantos lugares profissionais, né? A mulher realmente hoje... Então, a todos vocês, o meu respeito, feliz Dia das Mães. Isso. Que é todo dia, né? Que é todo dia. Tirando esse dia comercial, exatamente. É todo dia.
para ganhar panela de pressão e pano de prato. É mas isso vamos mesmo. Deixar pra lá. Panela de pressão e pano de prato. É o fim da conversa. Meu Deus do céu. Bom, a gente fica muito feliz com a Norma que está aqui, a Zoenil, a Glória, a Marisa, a Cecília, a todo mundo aqui. Pode ir lá, o Zoenil. E a gente fica muito feliz de estar aqui nesse domingo gostoso. A Elinice também está aqui. Hoje tem então, bastante gente. Então está todo mundo. Está muito bom. Isso é muito bom. O domingo está agitado. O domingo está agitado. Isso né? aí. Estamos trabalhando. Isso está tá muito bom. Né? E eu queria, nesse momento, o que mais se fala é das 395 cidades que estão debaixo d'água. Essa solidariedade, essa comunhão das pessoas em, vamos dizer, cuidar de todos, inclusive os animais, né? O cavalo que era égua, a égua que era cavalo. É, dessa semana, eu não sei. Semana foi muito bom, né? É um cavalo. É um cavalo. É muito bom essa solidariedade, todo mundo de mãos dadas. A gente precisa olhar essa transição planetária, tudo o que está acontecendo. E nós estamos vendo esse grande aprendizado. Né? A fonte nos dá a oportunidade de aprender na cabeça dos outros. Então, hoje a gente vê pessoas e aí você olha e fala, poxa, eu não posso reclamar de nada. Eu preciso agradecer. O que eu posso fazer? Eu tenho que ajudar com a minha prece, com o que você puder. A gente fica muito feliz com isso. Exatamente. Né? Não estou feliz com a desgraça, não é isso. Não. Mas estamos vendo o povo se unir. Estamos nos dando a mão. Isso é muito lindo, né? E por mais que a gente possa auxiliar, a gente não tem noção da dor e do desespero. Não. Que as pessoas do Sul, principalmente os gaúchos, né? O Rio Grande do Sul foi o mais atingido. Estão passando nesse momento. É uma situação Sim. muito, muito delicada. Isso aqui no Brasil, fora a China, fora os outros países que estão passando também por situações também delicadas. Drásticas. Né? Drásticas. Exatamente. É. Bem, nós vamos acompanhar a Ana Lúcia, vamos pedir para ela fazer a prece inicial para a gente. Vamos lá? Vamos. Pai, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor. Nosso eu, no mesmo passo, possa estar com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com todas as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo sejam um só. Em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a alma da terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a ilusão e a aparência do mundo nos tirem do nosso caminho. Enfim, Senhor, pedimos que nos liberte de toda a prisão que nos impede de seguir o seu caminho. Possa o seu amor ser o solo onde crescem as nossas ações. Amém. Bem, a gente vem conversando, né, que nós, de uma certa forma, a gente vem para cá com um objetivo, né, de evoluir. Todos nós estamos aqui no planeta, não vamos falar só do Brasil, estamos aqui no planeta, com o objetivo da gente evoluir. E para que a gente evolua, a gente precisa viver. E você, a gente vive, a gente só consegue evoluir quando realmente a gente resolve as nossas sombras. Ou seja, por que sombra? Não é que é ruim, é porque nós não conhecemos. Né? Sombra no sentido que a gente não se conhece. Como a gente vivia muito na dualidade da terceira vibração, que vai continuar ainda por um período até que todos aprendam a deixar vir somente a luz, é o momento agora que nós realmente devemos trabalhar essas sombras. Você precisa, vamos dizer, vê-las em primeiro lugar, depois ressignificar e soltar. Deixar que todas elas dissipem, porque essas sombras estão com você, porque você tem alguma coisa para aprender. Quando nós aprendemos, quando a gente ressignifica algum sentimento, alguma emoção negativa que ainda existe, sentimento é amor,
Mas alguma emoção negativa que você traz, você tem que ressignificar e tem que soltar isso, né? Para que a luz realmente faça parte do seu dia a dia. Então, a mágoa, o rancor, o medo do futuro, tudo isso são sombras, né? Nós não nascemos com medo. O medo foi incutido. Nós não nascemos com essa ansiedade do futuro, o que vai acontecer? Ou é o que tem que acontecer. E o que acontecer, independente de qualquer coisa, você tem que viver. Né? E quando você vai conhecendo essas sombras, você deixa a luz aparecer. É interessante, hoje eu estou tagarela, é interessante que essa semana, num dia dessa semana, eu fui sair um pouco mais cedo, e aí eu passei num lugar e a pessoa... Eu estava de moto, a pessoa disse assim, por favor, foi educado, por favor, deixa sua moto do outro lado. E eu virei um bicho. Eu virei um bicho e falei, poxa, maltratei a pessoa, olha que coisa ridícula. Depois eu entrei na padaria e um ser estava, eu fiquei muito chateado. Depois queria pedir desculpa e perdão para a pessoa e não encontrei, fiquei chateado. E aí a pessoa, o homem espiritual, fiquei tão chateado, o meu espiritual falou assim, assim mesmo. Quando a gente começa, a gente está num vai e vem. Tem hora que você está muito bem, tem hora que você está ruim, e tenta descontar nas pessoas que não tem nada a ver com isso, não é verdade? E quem não tem as sombras, né? Isso realmente é um ímpeto, acaba sendo um descontrole, né? E quem não tem? Quantas coisas que a gente não se conhece e, infelizmente ou felizmente, isso vai aparecer lá adiante, quando somatiza no corpo em forma de doença. Né? Essas nossas sombras, esses nossos desequilíbrios, esse medo, esse rancor, enfim, tantas outras coisas que a gente não sabe que a gente tem, isso são nossas sombras. E é interessante, você falando isso, é interessante que a gente, e depois eu tentei justificar, também eu tive um dia hoje, não tem justificativa. Nós não podemos justificar as nossas sombras, nós não podemos justificar o nosso desequilíbrio. Para começar, você tem que entender que você está evoluindo, que não é ruim você perceber que você fez alguma coisa por engano. Não, já é uma coisa muito boa. Aí que tá, esse é o foco, né? Não se julgar pelo ocorrido, mas sim analisar para que a gente possa transmutar isso não acontecer novamente. E evoluir. Isso, né? É evolução. Porque quando você fala, poxa vida, isso, por que eu fiz isso? Né? Foi um deslize. Foi. A gente quer justificar. Né? Na verdade, a justificativa é: você estava distraído. Você estava com. A gente fala, eu estou com muita coisa na cabeça. Você estava se preocupando, vai saber com o quê? Porque não, nada a gente deve se preocupar. Olha aqui, nada é muita coisa, né? Por quê? Porque você é um pedacinho do pedação. Você é filho de Deus, você tem uma alma divina. Como você vai se preocupar? Existe um pai, não aquele pai, não é assim, mas tudo que acontece neste planeta escola, chamado planeta Terra, tem um sentido só: evolução. Não existe outra coisa. Tudo acontece com uma só finalidade: para que a gente entenda, internalize e deixe brotar a luz que existe em nosso coração. A dita transformação interior. Como é, né? É muito interessante, porque nós vivemos muito para fora, né? E depois, quando você começa a viver para dentro, você começa a se analisar, você começa a se limpar. Falar em limpeza, nós estamos vivendo um momento de limpeza, de libertação das nossas coisas que não vão fazer mais parte da quinta vibração. Que está logo aí. Né? Então, hoje a gente vê o cavaleiro do Apocalipse da Água vindo em todo o orbe terreno, colaborando conosco, limpando os ambientes, as pessoas, fazendo logo, logo uma nova geografia, né? Tudo com o objetivo para que essa terra nova, que já vem vindo, ela já vem vindo, né?
que nós vamos habitar. E quando a gente fala em limpar, a gente não fala em exterminar. Não tem absolutamente nada a ver. Só que ainda estamos vivendo na dualidade, nos extremos. E esse extremo acaba fazendo com que, além de ter uma limpeza, acaba tendo um extermínio também. É, e mesmo dentro desse processo que você está falando, extermínio, que é uma palavra muito forte, né? É. Porque quando você fala extermínio no ser, não existe o extermínio. Não. Existe o extermínio desse corpo físico. É o material. Existe uma transformação. Mesmo que existam essas transformações, ou seja, muitos seres estão deixando o corpo com essa limpeza, vamos chamar assim, não deixam por acaso. Todas, de uma certa forma, têm uma ligação, mesmo que essa ligação não seja transparente para nós. A pessoa era tão boa e morre dessa forma. Nós não sabemos o que a pessoa até então estava acumulando dessa energia, vamos dizer, essa energia de raiva, de brutalidade, porque hoje o que mais se vê são reclamações. Por quê? Porque reclamações, porque o pessoal tanto reclama? Porque as pessoas, normalmente, não estão aqui para viver, estão aqui para se iludir materialmente, tanto com as pessoas como com as coisas. E isso aqui é uma pura ilusão. Você está aqui para aproveitar a vida com um objetivo: evoluir. Com quem você precisa se preocupar? Nada. O que você precisa fazer? Só se observar. Só. Você não está aqui para fazer nada. Você sabia que você não está aqui para fazer nada? É difícil isso, né? Não está aqui para fazer nada? Não. Você não está aqui para fazer nada. O que você precisa fazer é se observar para melhorar. Melhorar o quê? Deixar vazar os teus sentimentos. E por que nós não deixamos vazar o nosso sentimento? Eles estão me falando aqui da música, que nós poderíamos ter falado mais da música. É, a música essa linda, do Carlinhos Brown. Meu Deus do céu, do Carlinhos Brown. do Carlinhos Brown. E é uma música que traz todo um palavreado africano. Yorubá. E eu queria dizer o seguinte: independente da religião que a gente professe, o importante não é religião. O importante é a gente entender que toda música, todo o culto, só tem uma intenção: o amor. Sem dúvida. Agora, voltando ao que a gente está falando. Voltando ao tema, que eu esqueci de falar um pouco do Carlinhos Brown. Voltando ao tema. Nós precisamos deixar brotar de nós esse amor. O que não deixa brotar esse amor? São as nossas sombras, como a gente está conversando. São as nossas ilusões, porque a gente acha que as pessoas têm que ser assim. Porque a gente acha que as pessoas não podem ser dessa forma. A gente não aceita, a gente coloca a nossa felicidade no colo das pessoas. Aí a gente fala assim para as pessoas: eu não imagino que você fez isso. Nós somos unicidade. Somos únicos. E queremos que as pessoas façam e sintam o que a gente quer. Não é difícil. O que nós achamos certo. Né? Para começar, não existe certo ou errado, existe você. Então, é importante, nesse novo mundo que nós vamos adentrar logo, logo, a gente não leve para esse novo mundo esse peso que até agora nós estivemos ligados. Por exemplo, apego. Cobrança, você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo, não existe isso. Que a gente não leve para esse novo mundo essa disputa, né? Que a gente não leve para esse novo mundo tristeza, não existe tristeza. Né? Nós estamos aqui sempre para olhar o lado bom. Você não está aqui para fazer nada, só para se observar. E para aproveitar esse planeta belo e lindo. Não é verdade? Nós somos natureza, nós fazemos parte da natureza. E por que a gente fica tão preso? Né? A gente tem. A gente sempre está armado, armada. Nós temos para ir para a quinta vibração agora? Sem as armas. Ninguém pode te fazer mal, a não ser que você permita.
como se o mal existisse, né? Como não a existe. Gente coleciona, né? É. A gente coleciona coisas, a gente coleciona medo, realmente a gente coleciona emoções. É, enfim, a e gente não temos tempo para nada, né? Não, a gente não vê a vida como um desafio, né? Uma oportunidade realmente de evoluir, de tirar essas sombras e fazer com que a nossa própria luz brilhe, né? Então, e a gente precisa... Não que, nós estamos aqui nesse planeta, esse planeta é tão lindo, é tão bom, tão gostoso de viver, estar em contato com a natureza, né? E mesmo hoje, né, que existem as pessoas intolerantes, as pessoas brutas, as pessoas disputando, as pessoas não têm paciência mais com nada. Não é fácil estar aqui nesse momento. Coisa não é brincadeira. As pessoas que dizem assim na tua cara, eu não gosto de você. Eu gosto de você porque eu gostei do seu jeito. A pessoa não sabe nem o jeito que você pensa. Então nós estamos muito ainda nas crenças, sabe? Ah, eu estou chorando hoje, logo vou sorrir. Ao contrário. Ao contrário também, né? Eu tô rindo, logo vou chorar. Nós estamos muito ainda baseados em crenças, né? Em aquilo que nós aprendemos como certo, como errado. Nesse novo mundo que nós estamos indo para lá, nada disso vai mais existir. Nada disso. Nós estamos aprisionados isso, sem correntes. Isso. Nada disso mais vai existir. Nada. Você tem que começar a perceber que tudo é ponto de vista. E você é energia. O seu ponto de vista é seu, ponto. Ah, mas eu não admito. Você não admite o quê? Você não consegue. Você está ainda naquela que você vai controlar as pessoas? Você, mãe, hoje, dia das mães. Ai, que lindo. Você vai ganhar nada. Nenhum presente. Pelo contrário, só trabalho. E aí? Ah, que infelicidade. Que falta de respeito. Você pode dizer isso, pode pensar isso, que o pensamento é uma coisa que... Ou pode pensar assim, não, que bom, ele esqueceu, não faz mal, não tem importância isso. Está tudo certo. Ou você vai colocar o ouvido para as pessoas e falar, o seu marido não falou nada? Não te deu um presente? Ah, vai ver que você não é mãe. Aí pronto, aí traz um trauma, um problema. Então assim, tudo é ponto de vista. Tudo você vai deixar que a sua cabeça vá aonde? Essa semana eu estava fazendo terapia, aí a pessoa falou assim para mim, ai, sabe, senhor, eu estou parado assim? Aí vem aqueles pensamentos, eu falei, vem pensamento da onde? Ah, não sei, mas vem pensamento. Olha só, você não é o seu pensamento. Você acha que você, todo mundo fala alguma coisa na cabeça, não tem isso? E como? A gente conversa com a gente na cabeça, todo mundo é assim. Geralmente só que discute. Ninguém percebe. Ninguém percebe. Que tem uma voz, aí você chega para um psiquiatra e diz assim, eu tenho uma voz que fala na minha cabeça, o psiquiatra fala assim, não, você vai tomar Rivotril, você vai tomar para dormir, você vai tomar um... Porque tem isso, uma voz que fala na tua cabeça, todo mundo é assim. Essa voz que fala na tua cabeça, para começar, não é você. Não é você. Então, de novo, tudo é ponto de vista. Então você precisa ficar atento. Com o que vem na sua cabeça não é você, então não sou eu. Quem é você? Você é essa essência que você precisa sentir. O amor. E esse amor não está fora, está dentro. Fazendo um adendo aqui, geralmente essa voz, ela julga, ela remói, né? Como a gente remói as coisas? Desespera do futuro ou agonia do passado? Quem nunca, né? E a gente não percebe isso. Somos divinos, somos isso. Deuses e não percebemos isso. Nós não percebemos que essa voz fala, te atormenta, faz você discutir. Eu tenho um paciente falando assim, aí chegou uma hora, se não vê, era 3 horas da manhã, eu não aguentei. Peguei o telefone e liguei para ela, olha aqui. A moça estava dormindo. Quando você está dormindo, o que você faz? Hã? Nossa, que horas são? Por que você está me ligando essa hora? Deixa eu dormir. Em vez de bater o telefone, está dormindo a pessoa.
colocou o telefone pegou, caiu e ficou... Pu... E a pessoa, que era o noivo, ficou tudo o ego, né? Porque aí entra o ego. Como assim? Vai fazer isso comigo? E agora pegou de pijama, pegou o carro, foi lá. Tocou a campainha e a moça está dormindo. Ele já pensou, ela deve estar com outro. Aí, o que acontece? O teu desamor por você, a falta de autoestima, faz você entrar na maionese. E faz você sofrer. Então, eu estava num relacionamento e a pessoa me fez sofrer. Não, ninguém. E aí o que era uma situação transformou-se num grande problema. Nossa, E aí chegou uma hora que bateu, não sei o que, ela acordou toda descabelada. Oi, amor, aconteceu alguma coisa com você? Ele entrou no quarto e viu que o telefone estava... Eu atendi você, nem sabia o que tinha acontecido. Meu gente, então essa vozinha que está na tua cabeça faz um estrago com você. Por isso que é importante você ter amor próprio. Você se respeitar, você se amar, você se gostar. Aí você começa a internalizar o que é luz. Essa luz cósmica que nós estamos ligados ao cosmo. E tudo isso faz a gente ter percepção dessas sombras, do que está guardadinho lá dentro. Então, agora é o momento para a gente aproveitar, ir de encontro ao seu eu superior, ou seja, à sua alma. Jesus, ele fazia o mantra dos essênios. Eu sou, eu sou, eu sou, para despertar. E quando ele teve dificuldade, sabe o que ele fez? Ele falou, não, peraí. Ele parou tudo e foi para o deserto. Falou, não, eu vou me encontrar. Eu preciso me encontrar. Eu estou perdendo essa conexão. Imagina a conexão do homem, né? Mas eu vou me encontrar. Eu vou, porque tem um cidadão aqui que comia gafanhoto e mel, que preparou o terreno, que era o meu primo João Batista, eu preciso me encontrar. O que ele fez? Vê se ele foi buscar. Não, eu vou ficar sozinho. Eu preciso... Essa voz está me atrapalhando. Jesus, é normal. Por que Jesus fez isso? Ele veio mostrar que todos nós que estamos aqui temos esses problemas, essas dificuldades de se encontrar. Nós temos, e a gente precisa... nós estamos agora vivendo uma oportunidade maravilhosa, né, para a gente se curar e viver realmente a plenitude da existência, valorizando e praticando sempre o bem, primeiro conosco e depois com as pessoas e com tudo. Como você pode dar o que você não tem? Exatamente. Dar o que tem é consequência. Exatamente. Por isso que a gente precisa saber realmente o que tem dentro de nós. Literalmente. É isso mesmo. Por isso que as sombras, elas têm que se... Porque as nossas sombras é que vão nos ajudar... Olha o barato como é louco, né? As coisas, entre aspas, que a gente chama de sombras, que são negativas, são as sombras que vão trazer a luz. Olha que lindo. Mas é verdade. Sim. É as sombras que trazem a luz. Onde tem luz, não existe sombra. Basta você se autoconhecer, você tem o controle de tudo. Esse é o ponto, né? Então, você precisa se amar. Você precisa ser solidário com você. A solidariedade com você mesmo. Paciente. Né? Você precisa realmente começar a vibrar essa energia de amor sem os tem-quês. Ah, então eu vou ter que... Você não vai ter que nada. De novo, você não está aqui para fazer nada. Ah, então eu vou ter que fazer isso, eu vou ter que fazer aquilo, porque eu sou obrigado. Que obrigado? Nada. Você não é obrigado a nada, não tem que nada. Nada. Ah, eu vou pro umbral, vou pro inferno. Esquece isso, você já está no inferno. É verdade. Já está no inferno. Você quer... Ah, eu não sei. Quando eu morrer, eu não sei se eu vou pro inferno ou se eu vou... Não, você já está. Você vai para onde? Você não vai para lugar nenhum. Você vai de encontro à sua verdade. Então, eu preciso fazer o caminho, o meu caminho. Né? Eu preciso orar. Eu preciso orar para as pessoas? Sim. Mas eu preciso orar para mim mesmo. Eu preciso entender as pessoas? Sim, mas eu preciso me entender. Eu preciso me conectar
na divindade, não naqueles templos externos. Eu preciso me conectar com a divindade que há em mim. Isso então, aí. Olha só, não é mais nada para fora, tudo é para dentro. E quando a gente faz isso, a gente para de ser tão assim uma pessoa desamorosa, uma pessoa que só vive para fora. Não, você vai começar a se entender. Na verdade, nós somos grandes carrascos de nós mesmos, né? Muitas e muitas vezes a gente... Você estava contando de uma situação que ocorreu com você. Imagina você ficar remoendo aquilo. É. E você acaba sendo um carrasco. Quantas vezes acontece isso? Ou como o teu paciente que levantou de madrugada e foi acordar a noiva? Sim. Né? Você é carrasco de você e dos outros. Isso é bem complicado, bem delicado. E quantas pessoas pelo planeta não sofrem com isso? E outra, né? É as crenças, né? Eu aprendi com meu pai. Eu aprendi com a minha mãe. A minha família sempre foi assim. Ué? Tá bom. Tua mãe, teu pai, tá bom. A tua família, tá bom. E você? E você? O que é você? Ah, bom, minha família sempre gostou de carne, sabe? Eu sou vegetariano. E agora? Ué, mas sua família sempre... minha família sempre bebeu. E você? Eu não bebo. Ué? Então, aí que tá. Nós somos únicos. E não copia e cola. E não dá, não dá. E hoje o que a gente mais faz nessa vida é ser copia e cola. Não dá. Por isso que existem tantas, vamos dizer, propaganda, né? Porque a propaganda induz as pessoas comerem o que elas não querem comer, comprar o que elas não precisam. Cantarem o que não gostam. É. Porque... Na era dos influencers. Isso, você viu azul caneta, caneta azul? Uma coisa absurda, mas aquilo entra na cabeça. Existem pessoas especialistas em fazer jingles. Música chiclete. Música chiclete. Mas muitas pessoas que fazem isso. Antigamente, tecelagem Vânia, Casas Bahia. Se enterrou, hein? A Marisa, né? Quer piorar? Mapping. Mapping. Nossa. Eu não sou da era. Sears. Ah, tá bom. Eu não sou mesmo. A Sears e outras tantas que fizeram. É propaganda, né? É Bombril e assim vai. Jingle, que aquilo entra em você e aquilo te chama e em dado momento. Café seleto, olha lá. Em algum momento você pega, você compra, você. Ah, eu vou experimentar. E assim vai. Groselha Milani. Nossa! Olha! Tá pior que eu, Zé. Ele adora esse comercial. Groselha Milani, né? Aquela vozinha. Aquela bolinha. Aquela bolinha. De groselha é uma graça. Tem muito mais, né? Tem. Tem muito mais. Quando a gente era pequeno. Tá bom. Então, assim, o grande problema é que a gente não sabe se amar, né? Sim. A gente não sabe. Sabe por que a gente não sabe se amar? Porque a gente não expressa não, que a gente. Né? A gente não faz o que gosta. Eu tô nesse serviço, mas é pelo dinheiro. E o que você gosta? Ah, nem tenho tempo, sabe? Como todo mundo vai para a Europa, eu também quero ir. Como todo mundo visita a Disney, eu também quero ir na Disney. Como todo mundo... Tanto é que tem pessoas que saem de férias e a última semana de férias fica torrando para ir no escritório e mostrar a marquinha. Ó, tava de férias, fui na... São crenças, né, que a gente leva. Né? São crenças que a gente leva. Então, que tal você começar a se amar? Que tal você começar a falar assim, poxa, mas o que eu gosto realmente, né? O que faz bem para mim? O que me deixa leve? Né? Poxa vida, nossa, tem gente, por exemplo, que quando alguém tropeça, a pessoa morre e... Não, somos diferentes. Sim, tem outras que acodem. Tem pessoas que acodem. Eu conheço pessoas que, vamos dizer, vão... Desculpa falar isso, vão no velório... E ficam alegres. Você fala assim, mas a pessoa está nervosa. É. Eu conheci um, ele já morreu, ele chamava Ademir, um vizinho, que ele ia em alguma situação de estresse, ele dava risada. E uma vez ele saiu, foi direto para o hospital, teve um AVC, depois de 10 dias ele faleceu. Mas ele estava sorrindo. Então, de repente você está vendo uma coisa e não é. Sem dúvida. Tanto é que hoje... Nós estamos vivendo uma enganação, né? Ninguém fala assim, olha, eu estou tirando essa selfie,
porque eu estou comendo aqui arroz, feijão e um ovo. Não. A selfie, todo mundo é feliz. Todo mundo está feliz. E agora você pode corrigir, pode fazer a foto como você quer. Os filtros da vida. Os filtros. Então, é uma enganação total. Então, de repente, o que você está vendo não é. Não é. A pessoa está alegre, feliz, mas ela não está alegre com ela. Ela não está feliz com ela. Ela quer que todo mundo a aceite, só que ela não se aceita. Ela quer que todo mundo aprenda, só que ela ainda não está na condição de professor. Apesar que professor e aluno somos todos nós em todo momento. Né? Eu só estou dizendo assim, de repente você vê uma coisa que você acha que é aquilo, mas aquilo não é. Não é uma coisa verdadeira. Aí que tá, né? Essa coisa que você falou é muito importante, que as pessoas têm que me aceitar. Né? Eu faço um esforço para as pessoas me aceitarem, mas eu não me aceito, porque eu não me conheço. Sim. Então ninguém tem que me aceitar. É um ponto bem, bem definido, né? Unicidade. Quando você fala em unicidade, tudo muda. Quando você fala de você mesmo, tudo muda. Então, a gente não tem que ter aprovação de ninguém, a gente não tem que ser o que deve ser, a gente tem que ser o que nós somos e acabar. Você é o que você é, e ponto final. Né? Você tem que começar a viver com você. Você tem que... É o momento de você, de repente, olhar e falar assim, nossa, eu tenho que ficar alegre, né? Poxa, eu estou aqui num momento tão importante dessa transição planetária, e quando eu sou alegre comigo, quando eu fico de bem comigo, eu fico de bem com todo mundo, né? Puxa, como é importante estar aqui, como é importante estar nesse momento. Você fala assim, poxa, como tá as coisas? Estou ruim, viu? Esse mês aqui eu não fechei, esse mês aqui eu não vou ganhar nem para pagar as contas. Então, e como foi o ano passado? O ano passado foi bom, eu troquei de carro, eu comprei isso. Então a gente atrela a estar bem, a felicidade, tudo... O material. A uma coisa ilusória, que é material. A algo ou a alguém. Exatamente. Está errado, né? Não é até errado. Isso é uma grande ilusão, uma grande enganação. Uma inverdade. É uma inverdade, né? Quando, na verdade, você quando começa a ficar no bem, sentir o bem e praticar o bem, você começa a fazer com que o seu coração comece a expandir esse amor que todo mundo tem. Então, o que é amor? É ficar, eu te amo, oi amor. Não, isso também faz parte, mas estou dizendo, é você entender, é você compreender, é você deixar a pessoa, de repente, se expressar, né? É você se colocar realmente no lugar da pessoa. O que você acha? Esse é o seu ponto de vista? Tá bom. Empatia. Empatia. É ponto de vista. Empatia. Né, você se colocar no lugar da pessoa, a pessoa pensa dessa forma, mas é um absurdo, não é absurdo. Tem gente, eu me lembro que uma vez eu escrevi errado, eu escrevo muito errado, né? Eu tenho esse problema, né? Eu preciso estudar mais, inclusive a caligrafia, toda essa coisa da... E as pessoas falam assim, nossa, você já se formou em faculdade, você escreve errado. E depois, você tem duas faculdades e ainda escreve errado. Né? E aí eu, puxa vida, aí teve uma época que eu fiquei com medo de escrever, né? Nossa, você fez tudo isso e então, de uma certa forma, as pessoas ainda te cobram. Nossa, você vê espírito, você fala com entidade, você faz isso? É. Sim, né? Então, assim, você não pode se atormentar, né? Tem muitas pessoas que têm contato a nível espiritual e tudo, e são apegadas. Já morreu alguém muito ligado a você? É duro você. Final de relacionamento não é fácil. E quando alguém que você ama, vamos dizer, desencarna? Ah, mas é tão comum, né? A vida continua. Hum? Então, a gente tem que ir devagar com a gente e com as pessoas. Só passando para saber. Não é verdade? Vai devagar, calma. E quando morre um animal? Que as pessoas falam, mas é só um animal. Era meu filho, era minha filha. Imagina. Então, assim, nós temos que, sabe, não se deixar contaminar por cobranças,
por aqueles dedos em riste, sabe? Crenças. Calma, olha, você é um ser único. E mesmo quando você está assim, as pessoas não conseguem entender, de repente, o momento que você está passando, o luto que você está passando, essa fragilidade. Mesmo você assim, você tem que entender as pessoas que não te entendem. Isso é muito sério. Você tem que entender as pessoas que não te entendem. E ponto. Né? Nossa, eu estou passando um momento e as pessoas não estão nem aí, não estão te entendendo. Faz parte. Essa é a vida de relação. É muito interessante isso, né? Então, a sua dor, às vezes você quer que seja a dor do mundo, e não é. Eu me lembro, há muitos anos atrás, eu tinha, nossa, tinha 12 anos quando morreu minha avó, eu fiz questão de, que era muito ligado a ela, eu fui no caixão assim, tem que aspirar a Kombi, azul marinho, azul bem forte. Eu me lembro que eu sentei assim na frente com o motorista foi guiando e o caixão da minha avó aqui, e eu estava chorando, né? E assim, aí passou um cidadão perto de mim, assim, parou no farol, porque a Kombi estava parada no farol. Ele parou e estava tocando assim, era um garoto que, como eu, amava os Beatles e o Rolling Stone. E ele estava assim, não, no Fusca, umas luzinhas acendendo assim. E naquele momento eu olhei, eu falei, interessante a vida, né? De repente é que você está chorando e tem alguém do seu lado sorrindo. Legal. Naquele momento, com 12 anos, eu falei assim, que engraçado, né? Quer dizer que a minha dor é minha dor. Não é porque eu estou com dor que a pessoa do seu lado, que está do seu lado, precisa estar com dor. Não é porque você está triste que de repente você vive com uma pessoa e a pessoa está alegre. Aí você fala assim, que saco, né? Essa pessoa nem entende isso. Ah, ela é ela, você é você. Essa pessoa ainda não teve a capacidade de compreender, de ter essa empatia por você, mas você pode ter empatia pela pessoa. Porque às vezes chegou uma pessoa e fala, onde já se viu? Eu estava num momento ruim e a pessoa nem ligou para mim. Né? Eu, claro que eu não falo isso. Ah, você quer que a pessoa chorasse junto com você? Era isso que eu ia falar. E não vai ser chorar que vai fazer a sua dor amenizar. Exatamente. Não vai ser alguém chorar com você que ameniza a sua dor. Não. Então, olha só. Aquilo que você sente é só seu. Não é interessante isso? Sim. É muito, muito forte. Chegamos ao plano sozinho e voltaremos à pátria não espiritual tem, sozinhos. Não adianta. Não tem o meio termo. É muito interessante. Agora, você que está vivendo uma dor, qualquer coisa, você tem que entender o outro. Olha que interessante. Isso é evolução. Isso é você sair um pouco de você, né? Porque você não está em você. Você está por enquanto, mas você não é você. Ih, aí, ó. Vamos deixar para lá. Mas o que tem de mais importante é você sempre se compreender e estar com você. Está feliz, está alegre, porque você está aqui, vivendo uma experiência a ponto de você poder evoluir. Né? Ser o que se é, de verdade, não o que os outros querem que nós sejamos. É isso aí. É. Interessante isso, né? Interessante. Sim. É, sem cobrança, sem reclamação. Né? Ah, dói, dói. Ó, carne, osso, desgaste, vai doer. Mas é rápido. É rápido, passa. Tudo passa. Tudo passa. Né? Bem, nesse domingo do Dia das Mães, eu queria desejar para você um feliz Dia das Mães, pelo filho que você tem, que sou eu. Fora de pelo. Fora de pelo, né? Eu tenho vários, obrigada. Isso, viu? Isso, muito legal. E pelo, né? Tem. A Cecília também é mãe. Cecília. Nós temos várias mães aqui. A Irani, mas a Irani é mãe de pelo e de pele. É. A Glória também é mãe de pele, não de pelo, né, Glória? Tem bastante gente aqui. Nossa, de mãe. Tem bastante. Exatamente. Assim vai. É, eu. Você quer falar mais alguma coisa? Eu tô. Você não vai deixar os recados pro pessoal? Ah, vamos dar os recados. Live do. Bom. Ele tá preocupado com ontem, o almoço. Ontem. Ontem nós tivemos aqui naquela atividade que é o curso de autoconhecimento, que começa às 11 e vai até às 11h40. Live dos Mortos, dia 9 de junho, é o segundo domingo do mês de junho. Né? O telefone 11 2687-0743, lembrando que é um telefone fixo, mas também o WhatsApp.
Isso. Alguém que queira informação sobre regressão de memória, regressão de vida passada, com essa, com esse cuidado espiritual, é só ligar sempre depois do meio-dia, né? Exatamente. Que vai sempre ter alguém que vai te dar informações. A Cecília colocou o número aqui embaixo. Ah, tu colocou? Então, já tá colocou. Eu vou convidar agora a Ana Lúcia para fazer a prece. Quer falar mais alguma coisa? Não, perfeito. Então vamos lá. Oração da gratidão. Agradecemos a vida porque cada dia é um milagre. Agradecemos ao presente porque é só isso que nós temos. Agradecemos ao que se foi porque cumpriu o seu propósito. Agradecemos o que recebemos porque tudo é para o nosso crescimento. Agradecemos ao universo porque nós somos parte dele, literalmente um pedacinho do pedação. E qualquer dia nós vamos falar, vamos fazer um programa, né, sobre essa prece de agradecimento. E qualquer domingo nós vamos fazer um programa também com a prece inicial que Jesus fazia para o nosso Pai. É linda também, as também. Duas. É, a profundidade dessa prece de gratidão é uma coisa, o que há. E a primeira prece que a gente sempre abre o programa também é uma coisa maravilhosa. Acho que vale a gente, qualquer domingo, falar sobre isso. Né? Fazer uma análise, é bem bacana. Uma análise é muito bacana. Isso. Bom, mesmo. Eu vou desejando mais uma vez a todos vocês um feliz Dia das Mães, um bom almoço, que daqui a pouco eu vou almoçar. A todos vocês, muito obrigado. Namastê. E eu fico com vocês. Gente, um beijão. Bom domingo, Dia das Mães. Até amanhã.